E aí pessoal, beleza? Vamos aqui para mais um vídeo de Persona. A gente está chegando aqui na etapa final do jogo e vai agora para os andares superiores da Ice Castle. Então vamos lá. Peace from the world.
Valeu.
foi rápido.
E que o Shield.
árvores.
Beleza, eu vou encerrar aqui e no próximo vídeo a gente continua a exploração aqui no castelo. Provavelmente já vai ser o último vídeo dessa gameplay. Então é isso. Valeu por ter assistido e até a próxima.